É isso aí, bom demais. É isso aí, galera. Mais uma dica, vocês pediram, eu fui atrás, ó. Sabe aquele barulho que tem no Onix, no Prisma, até daqueles Vectra antigos, aquele barulho quando você pega na subida ele... Olha aqui o barulho, ó. Caixa do filtro de ar. Você tira a caixa do filtro de ar. Tá vendo isso aqui? Desgaste do filtro de ar. Aí ele passa a não vedar. Aí ele faz um barulho na tampa. E aí faz barulho irritante. Aí você vai ver por que tá fazendo esse barulho. Coisa linda. Como que tá o filtro por dentro? Troca do filtro, força demais ele, tá puxando, faz o carro beber combustível e fazer aquele barulho irritante na subida. Troca o filtro, faz uma limpeza, já volta tudo ao normal. Mais uma dica do Luiz aí. Se inscreve no canal, é KM2 Brasil. Deus abençoe. Isso aí.